Olá, pessoas lindas aqui do nosso canal. Se você ainda não é inscrito, esse é o momento. Já se inscreve, já deixa o seu joinha, já compartilha com seus amigos, comenta o que você tá achando. Eu adoro ler os comentários, gente. Espero que vocês estejam gostando. E partiu para o nosso vídeo de hoje. Vamos para o nosso vídeo de hoje. O nosso vídeo de hoje está incrível, né? E aí, mais um vídeo diferente aqui. Eu, particularmente, amo dicas. E vocês já devem estar vendo aí o título do nosso vídeo. Vamos ter um top 5. 5 de vídeos românticos pra gente fazer maratona na Netflix, gente. Eu, particularmente, amo filme de romance, sério. É o meu preferido. Me julguem ou não me julguem. Creio que muita gente também gosta de filme romântico. E aqui eu vou deixar 5 dicas dos filmes que... um dos filmes que eu mais gosto de assistir, tá bom? Então, vem conferir. O primeiro filme aqui da nossa lista é um lançamento da Netflix que simplesmente eu amei, né? Que é Amor em Obras. Gente, lindo demais esse filme. E eu vou contar aqui um pouquinho, né, o resumão dele, né? Que é uma executiva de São Francisco que ganha uma pousada na Nova Zelândia e deixa a vida na cidade grande para reformar a propriedade. E aí chega um cara lá para ajudar ela, um empreiteiro, e ele é bem bonito, e aí a história acontece. E simplesmente eu adorei esse filme da Netflix, gente. Ele acabou de sair e o nome do filme é Amor em Obras. Eu vou tentar deixar aqui a fotinho pra vocês verem. Muito legal, gente. Super indico. E outro lançamento super bacana da Netflix esse ano, que eu achei massa, né? Esse é o nosso vídeo 2, que é Crush à Altura. Isso eu tô falando, assim, dos mais recentes, né? Crush à Altura, que é fala de inseguranças, de padrões, né, corporais. E aí foi um filme muito bacana que eu assisti, assim, sem muita expectativa, mas que surpreendeu muito pela lição que ele dá, sabe, no final. Então trata aí de bullying, de N coisas aí, autoestima, e eu achei muito bacana. Então o segundo filme que eu indico aqui é Crush à Altura. Acabou de ser lançado na Netflix, se eu não me engano foi em setembro. Já esse mês, já. Então, essa é a minha segunda dica. O terceiro filme que eu vou indicar, eu fiquei um pouco em dúvida entre alguns, mas eu achei esse bastante legal. Ele, se eu não me engano, também é original da Netflix e lançou também esse ano. Tô falando, assim, de uns bem atuais. E aí, o nome dele é O Bom Sam, ou Bom Samaritano, que no caso é... a história é mais ou menos tipo uma repórter que meio que começa a não é investigar, mas meio que é investigar. É aí uma bondade que está sendo feita na cidade e que ninguém sabe quem foi que fez essa bondade. E aí ela acaba se apaixonando, enfim. É uma história mais ou menos assim, mas que eu achei muito bacana. E esse é a minha terceira dica, O Bom Sam. Gente, pausa pra essa quarta super dica. Esses vocês têm que assistir por ordem de prioridades do que eu mais gostei. Essa quarta dica, o nome do filme é Um Porto Seguro. Não sei como eu não tinha assistido esse filme ainda, mas esses dias a minha pastora veio aqui em casa e deu essa super dica pra assistir um filme romântico. Adoro filme romântico, gente. E aí o nome do filme é Um Porto Seguro, que vou falar só um pouquinho aqui sobre ele. Que se trata de uma mulher misteriosa que se muda para uma cidade pequena e recomeça sua vida. Apesar da moça estar determinada a não formar laços afetivos na nova cidade, ela não consegue cumprir esse objetivo e acaba levantando questionamentos sobre o seu passado, que esconde um terrível segredo que continua assombrando sua vida. Meio que é... tem um suspensezinho, mas é muito bacana, uma história assim.
bem inspiradora. Lá vamos nós para a quinta dica e última desse vídeo. E assim, simplesmente é o filme que eu mais gosto no momento, gente. Inclusive, quando eu tava pesquisando pra fazer esse vídeo, eu tava dando uma olhada. E aí, quando eu vi ele, eu quis assistir ele de novo, porque eu adoro esse filme. E se chama Para Todos os Garotos que Já Amei, né? Que, inclusive, já tem um livro. E parece que vai ter parte 2 dele. Espero que seja tão bom quanto a parte 1. E é simplesmente incrível. Eu amo esse filme, né? Que conta a história de uma garota super tímida e que ela vai se descobrindo após entregarem as cartas que ela tinha escrito há algum tempo atrás para os garotos que ela já gostou, né, na vida dela. E aí vai discorrendo essa história e, tipo assim, é muito bom, gente. Quem gosta de filme romântico, esse filme é maravilhoso. Eu adoro. Enfim, esta foi minha última dica e mais amorzinho de todas. Gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu adoro dicas. Se vocês tiverem dicas, coloquem aqui nos comentários de filmes românticos para que eu possa assistir. Eu já assisti outros, mas esse foi, assim, que eu mais gostei no momento. E aí, sejam muito bem-vindos aqui no canal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E espero fazer outros vídeos assim, com dicas. Beijão. Não se esquece de se inscrever no nosso canal, tá certo? E até os próximos vídeos. Tchau!